igualzinho, mas não consigo, não é 3D. Ah, agora melhorou. Bom, vamos lá, senhoras e senhores, vamos aí, iniciando aí mais uma noite dos nossos estudos, nesta noite de 23 de março de 2022. Então, estamos aí iniciando, esperando a nossa colega Amanda, que foi rebaixada à escudeira, ela não é mais uma cavaleira desta távola quadrada. Porque ela faltou no nosso encontro de sábado, senhoras e senhores. E ela é mais conhecida agora como a Senhora da Chuva, porque onde ela vai, a chuva vai atrás também. É. Por isso que toda vez que ela vai para a praia, agora a chuva vai atrás dela, senhoras e senhores. Mas estamos aí com o nosso profeta do caos, o nosso quinto cavaleiro do Apocalipse, que não está nos atualizando com as notícias apocalípticas de última hora, senhoras e senhores. Eu é que tenho que ficar postando as notícias apocalípticas. E o nosso profeta do caos não está desempenhando o seu trabalho. Estou aqui nas montanhas das paisagens da Ucrânia, senhoras e senhores. Esta paisagem linda que o nosso colega extraterrestre não conhece, agora está conhecendo. É por isso que as cores deste país, elas estão na bandeira deste país, senhoras e senhores. É o amarelo e o azul, muito presente nas paisagens ucranianas, senhoras e senhores. Estamos aqui orando para o nosso Senhor Jesus Cristo, que está no leme, senhoras e senhores. Está no comando para parar esta guerra, senhoras e senhores. Aonde Jesus é adorado, ninguém deverá sofrer a guerra e passar fome. Está no leme dos Espíritos. E estamos aí com o nosso extraterrestre Jorginho, que está aí esperando os seus primos para vir ajudarem nesta guerra e poder levar todos nós para um outro planeta mais avançado. Ele, o nosso colega extraterrestre, é um missionário. Ele está aqui para nos ensinar, senhoras e senhores. Então, vamos lá. A nossa colega Amanda não está, então quem inicia... É o nosso G Santos 38. Calma aí, um minutinho. Oh, Jesus, algo se passou aí. Que negócio é esse? Tá fugindo aí, Du? É, na hora H da leitura. Ó, mas quanto aos extraterrestres, lembre-se que a Mônica falou, eles estão lá tomando conta dos armamentos nucleares para evitar qualquer uso fora disso. Agora fiquei tranquilo. Estamos aguardando. Agora fiquei tranquilo. Estamos aguardando agora também o nosso profeta do caos começar a leitura do estudo. Estamos aqui, já passou um minuto já. O que aconteceu? De repente, falei G Santos 38, cara, segura as pontas aí. Parece que... Eu acho que o japonês da Federal bateu na porta dele. Fez aquela expressão. Ô, Babu, a Federal está na sua porta. Oh, Deus amado, viu? Caramba, rapaz do céu. A gente começa a leitura e espera ele ou... O que será? Eu acho que esse cara foi ao banheiro, bicho. Começa a ler aí, Claudinho. Eu vou começar para não ficar muito tempo parado. Então, vamos lá. É, beleza. Começa aí. Capítulo 8, Lei do Progresso, Estado Natural. Então, questão 776. O Estado Natural e a Lei Natural são a mesma coisa? Não. O estado natural é o estado primitivo. A civilização é incompatível com o estado natural, enquanto a lei natural contribui para o progresso da humanidade. Mandinha!
Maria! Boa noite! Buenas! Então, o que aconteceu com você, Amandinha? Eu não tava vendo o Babu, agora eu tô. É que eu tava saído. É que eu tava esperando. O Babu foi induzido de repente aí. Eu é que a federal tava na porta dele. Bateu na federal lá. Foi, Babu, a federal tá na tua porta. Preciso perguntar que pergunta está, porque eu faltei na última aula. Ah, que coisa feia. E, né, ah! 776, Amandinha. Alguém pode me ajudar? 776, e você já começa. Tá não, bom. Não, o. Ah, o Claudinho já leu. É. Eu comecei aqui. Pô, agora vem o comentário de Kardec. Antes do Claudinho, antes do comentário, é importante colocar uma coisa aqui. Vocês sabem que eu sempre uso, junto para a gente avaliar a tradução, a do Noleto, que é a da FEB, e a do Salvador Gentili. No Salvador Gentili está estado natural. No Noleto, a pergunta está como no chamamento do capítulo, estado de natureza. Ô, Babu, qual é a sua tradução? Porque estado natural, estado de natureza, parecem ser semelhantes. Estado mas natural. Não diz que é a mesma coisa. Estado natural. Nós já vimos que as suas versões aí são muito contraditórias no sábado, nós já vimos, né, ô senador? Vai, e qual é a sua a tradução sua aí, Babu? Porque, olha só, estado de natureza e natural parecem ser semelhantes, mas não são a mesma coisa, porque o estado de natureza, aí a resposta vem, é o estado do ser na infância. O estado natural não é um estado primitivo. Joga fora. Então, mas no comentário de Kardec, ele vai dar a resposta. O estado natural é a infância da humanidade e o ponto de partida de seu desenvolvimento intelectual e moral. O homem, sendo perfectível e trazendo em si o germe de seu melhoramento, não foi destinado a viver perpetuamente no estado natural, como não foi destinado a viver perpetuamente na infância. O estado natural é transitório e o homem o deixa pelo progresso e a civilização. A lei natural, pelo contrário, rege toda a condição humana e o homem progride na medida em que melhor compreende e melhor pratica essa lei. Então, lei natural. Aí, lei natural. É, pelo porque aqui também está estado de natureza. No adeno de Kardec, aqui no Noleto, de natureza. Eu considero que de natureza é mais forte do que natural. É a mesma coisa, é só simples vocábulo. O que ele está colocando aqui, pelo que eu entendi, assim, lei natural são as leis divinas que regem o universo. Isso, perfeito. Estado de natureza ou estado natural é uma condição ainda primitiva do ser humano, no começo, na infância da sua intelectualidade e materialidade, é isso. Começo do reino hominal. Né? É quando a gente vivia ainda no meio das florestas, tudo mais, é até por isso mesmo. A gente já discutiu em aulas passadas que não haverá índios para o resto da eternidade. Não. No planeta de prova e expiação. Tudo vai se tornando uma sociedade única só, né? Então aí ele fala. Mas quando você fala isso, você está falando do índio na sua condição de taba. Porque ele vai ser. Ele vai ter a sua característica indígena, digamos assim, natural, de natureza, porque é a sua genética, mas ele vai ser, já vai estar, digamos, dentro do sistema civilizatório. Não. Ele não, vai usar carro, ele não vai usar mais, ele não vai andar nu, mas por não. Isso que o estado de natureza As raças vão acabar, vai acabar a raça branca, vai acabar a raça negra, vai acabar a raça indígena. No futuro não vai ter esse tipo de raça tudo misturado. É que agora, por hora, nós vemos esse tipo de raça. A gente já vê o índio bem mais dentro de uma sociedade. Mas no futuro, esse negócio de raça vai acabar tudo.
Vai se juntar uma raça só. Religião, né? Isso. Tudo que divide, né? Não, é o próprio espírito aperfeiçoando a matéria. Não é só por causa de raça. Ah, sim. É o espírito melhorando a matéria. É, nesse ponto, o progresso tecnológico e o avanço, digamos assim, da urbanidade, quando ela vai ocupando os espaços, queira ou não, ela vai entrar aonde, digamos assim, existia um estado ainda semelhante ao que era no princípio. A natureza mais exuberante, quer dizer, nós não vamos ter mais florestas imensas, porque vai se ocupar em relação à urbanidade, né? Agora, a questão que eu não entendi do Babô é o seguinte, vai acabar, você está falando, o modelo fisionômico, é isso? Não, os modelos fisionômicos em todos, em qualquer lugar da galáxia. É cabeça, tronco, os membros superiores e inferiores. Isso não vai mudar. O que vai mudar é que vão surgir novas raças. Até ficar tipo uma raça só. Não sei se vai ser azul, verde, vou lá saber o que que vai ter para lá. Mas a afeição sempre vai ser a mesma. Os espíritos já disseram isso aqui no Livro dos Espíritos. Qualquer globo que a gente for, qualquer coisa, a física é sempre humanoide. É sempre o tronco, a cabeça, os braços e as pernas. Isso não difere em qualquer lugar. É porque a gente, se a gente pegar todo história, desde a pré-história da humanidade até hoje, sempre houve, né? Uma lenta evolução no corpo humano. Isso vai continuar. Quer dizer, a gente não parou agora. A gente vai continuar. Daqui a 1 milhão de anos, a raça humana vai ser muito diferente do que é hoje. Vamos estar muito melhor. Sim. Né? Vamos ter características muito melhores. E isso vai continuamente até um dia que a gente tenha corpos mais fluídicos. Talvez aqui uns 50 milhões de anos. Nossa, Isso. É que a gente tem esse modo de estacionamento na cabeça, né? Não, o corpo é um tempo. humano não vai mexer, não, vai tudo evolui, né? Nada fica estático. Vamos lá, pessoal. Pergunta 777, hein? No estado natural, o homem tendo menos necessidades não tem todas as atribulações que ele cria para si num estado mais avançado. Que pensar da opinião daqueles que olham esse estado como aquele da mais perfeita felicidade sobre a Terra? Que queres? É a felicidade do bruto e há pessoas que não compreendem outra. É ser feliz à maneira dos animais. As crianças também são mais felizes que os adultos. O meu tá bárbaros. É ser feliz à maneira dos bárbaros. Ainda daqueles povos ainda lá. Aqui as duas estão bruto realmente. É, Que você meu falou também. dos animais? É que você falou dos É, animais? porque o seguinte, é que, se não me engano, na lei do trabalho, que a gente já estudou aí, né, ele fala isso, né? Sobre as necessidades do supérfluo, necessidades além das necessidades. Então, aqui ele toca novamente nesse assunto. Ou seja, no mundo da urbanidade, o que a gente chama de civilização, nós criamos necessidades, talvez desnecessárias, além do que você precisa. Ou seja, nós criamos bastante movimentos, bastante coisas que em si não funcionam para te trazer felicidade, mas ao mesmo tempo te aumentam as atribulações. Aí vem aquela pergunta, nossa, se eu vivesse numa aldeia de índio, né? Não precisaria de televisão, a coisa seria mais simples, tal. Mas é difícil hoje nós voltarmos a ter uma ideia do que é viver sem comunicação. Nós não estaríamos aqui. Mas o que eu entendo dessa pergunta é: será
que, na verdade, nós estamos criando necessidades desnecessárias, porque, na verdade, é isso. Quer dizer, nós reclamamos das necessidades, das atribulações, mas nós criamos problemas toda vez que nós criamos alguma coisa sem necessidade para a gente. Você está fugindo um pouco aí da pergunta aqui, que aí você está tocando em outra questão, que é a questão moral, é a questão da vaidade, do egoísmo do ser humano, porque se cria muito para se vender muito, para se conseguir riqueza. Então, por isso que há toda uma propaganda que vendem para você, ó, você precisa disso. Não que sejam invenções inúteis, são invenções úteis que vai... Com essas invenções, a gente até falou aqui, ó, Segunda Guerra, teve muito avanço tecnológico para a gente. Desses avanços, a gente saiu de aviões, a gente chegou em celular, vai chegar em coisas melhores ainda. Só que a gente fica num consumismo, aí entra consumismo, não é necessidade. Aí, gente, é outra coisa, a gente consome em excesso por causa de orgulho e vaidade. Ah, pintou um celular extra, então isso aí é outro nome. Mas aqui Kegel fala, ó, essa ideia de voltar atrás, de viver na natureza, esquece que isso aí é utopia, isso aí é contra a lei evolutiva de Deus. Que o homem jamais vai ficar nesse, contemplando os pássaros nas florestas, vivendo ali na floresta, que nem nosso amigo. E isso é totalmente contra a evolução, a gente vai viver em sociedade cada vez maiores. A tecnologia, ela é para fazer o adiantamento da humanidade, senão a gente vai ficar parado no tempo, não tem como. E é o que é colocado, é a inteligência que puxa a moral. Então, à medida que a humanidade vai se transformando numa civilização mais adiantada, ela vai melhorando. É aos trancos e barrancos, muitas vezes, porque a nossa moral ainda é muito baixa, mas é algo que não tem como voltar atrás. Você não vai poder abandonar as cidades e passar a voltar a morar na selva. Não tem cabimento. Seria negar toda a evolução da humanidade. Mas ô Claudinho, essa pergunta também nos traz a consideração esse movimento novo que está saindo, que não é tão novo assim, do minimalismo. Ou seja, as pessoas compreenderam que elas conseguem ter uma existência equilibrada com muito menos coisa, porque antigamente não se tinha isso. Pô, as pessoas se enchiam, quer dizer, todo mundo tinha naquela sua casa duas ou três televisões. Tem gente que tem quatro, cinco celulares. Agora, já começou no mundo um movimento chamado minimalismo. As pessoas estão começando a perceber que podem ter a tecnologia, mas não ter tanto mais, digamos assim, apetrechos. Pô, sei lá, casa muito grande, três televisões, entendeu? Eles estão aprendendo com isso. Mas isso aí é o movimento de Diógenes, só que num novo envelopamento. Vende-se como alguma coisa nova, para sair público. Fala de novo, para mim que eu não entendi, como assim, do Diógenes? O que, que era o Diógenes? Era o Diógenes, né, o senador? Era o Diógenes, isso mesmo. O que, que Diógenes falava? Só preciso do barril da minha caneca. E ele largou até a mão da caneca quando viu que podia tomar água com a mão. Então, esse minimalista é uma coisa de Diógenes, só que é rotulado para vender para o século XXII. Diógenes já falava isso, olha, eu não preciso de tudo isso aqui para viver. Tá certo que ele foi o extremo, a gente sempre tem uns extremos aí que a gente busca. Mas não é nada mais que a filosofia de Diógenes. E um monte de gente, Cícero, sempre vai dizer, olha, eu não preciso de tudo para viver, por mais que essas pessoas, Cícero, fosse rico... Sêneca também, e ele fala assim, eu posso levar uma vida simples. Eles não precisavam ostentar, o problema não está em ostentar tudo isso aí. O problema é a gente se tocar do que a gente realmente necessita. As pessoas, na verdade, as pessoas que têm, né, essa coisa do consumismo, ela cria necessidades que não existem. Eu acho que é essa questão que ele está colocando aqui. Porque a pessoa tem um celular, por exemplo, tem um iPhone.
Tá com um ano de uso, aí acaba de lançar uma outra versão. Ah, eu preciso trocar o meu iPhone por um pelo último modelo. Não precisa. Isso nunca vai ter fim, né? É, agora é uma coisa. Esse negócio do como que é? Eu até esqueci o nome. Minimalista. Minimalista. Eu conheço pessoas que, tipo assim, o filho dela, falou assim, não, a gente só vai ter dois pratos, dois talheres, assim, para receber visita. Ah, é mesmo, né? Então, assim, as pessoas vão ao extremo, cara. As pessoas pegam as coisas tá ao muito extremo. Aí a gente também não pode ir ao extremo, né? Que o Diógenes, o cínico, ele vivia num barril. Quer dizer, ele vivia da caridade pública, porque ele dependia das pessoas para se alimentar. Então, ele pegava as coisas dos outros, né? Ele ficava esperando receber doação. E aí ia se tornar inútil também, né? Então, é um extremo que não é legal. Então, a gente tem que ser uma pessoa que não fica nessa coisa consumista, mas também a gente não tem que ficar dependendo da caridade pública. Né? Porque, senão alguém vai ter que bancar o que a gente gasta. Então a gente tem que pelo menos produzir o que a gente gasta. Senão, se dá prejuízo para a sociedade. Esse negócio de consumir o mínimo, já teve isso nos anos 50, 60, principalmente os hippies também trouxeram muito disso. É que cada hora vai se inventando, tipo assim, vai colocando uma nova embalagem o negócio. Esse Diógenes eu nunca ouvi falar. Louco! Eu não sei nem quem é. Ó, do carinha da barrica não é o Chapolin, não, hein? Eu pensei no Chaves. E ele andava com o seu campeão procurando o verdadeiro homem. Um homem honesto. Um homem honesto. Vai, Amandinha. Amandinha, eres tu. Eu? 778. O homem pode retrogradar para o estado natural? Não. O homem deve progredir sem cessar e não pode voltar ao estado de infância. Se ele progride, é que Deus assim o quer. Pensar que ele pode retrogradar para sua condição primitiva seria negar a lei do progresso. É o que nós falamos. É. O homem vai se retirar para viver no meio da floresta, e que nem tem muito filme americano, que os caras se retiram, vai para o meio da floresta se isolar e vive só da caça. E isso não vai acontecer, porque é negar o progresso, é negar a Deus. Porque, na verdade, esse retrogradar, porque o espírito não consegue voltar... digamos assim, perder a sua condição. Mas esses que, digamos, mostram nos Estados Unidos, homem da montanha, é que, na verdade, eles negam a civilização, né? Eles negam essa condição de que isso diminui a condição de sobrevivência, sabe? Eles acreditam que quando você vive... numa urbanidade, você perde as habilidades que te auxiliam a sobreviver. Eu estava assistindo uma vez um desses carinhas aí, o Homem da Montanha, e falou isso. O dia que nós fomos invadidos pelos russos, sei lá, porque terroristas, sei lá o quê, eles não saberão se defender. Eu, pelo menos, irei enfrentar essa ação, porque eu aprendi a sobreviver. Tenho habilidades que vocês já perderam. É que os espíritos falam, quer viver como bárbaro. Acho que vai ter invasão, que ele sozinho vai ser o Rambo e vai sair matando todo mundo, que ele vai sobreviver na selva que nem o Rambo com uma faca. Só... Idiotice. Espírito infantil, para ser curto e grosso. Tem umas coisinhas meio malucas mesmo. Os caras caem numa dessa mesmo. Como a gente tá, né? Tem muito espírito infantil, que a gente acabou de falar, vai para os extremos, não sabe se equilibrar na balança ainda. Ou vai para um extremo para um lado, ou vai para muito para o extremo para o outro. Fala, senador, faça o seu comentário. Então, aqui quando ele fala se o homem pode retrogradar para o estado natural, seria justamente ele voltar a ter a mesma condição moral e intelectual da sua infância espiritual. É isso que ele está colocando aqui.
Então, aqui, não vamos, aqui não entra a questão material, não entra a questão tecnológica, não entra a questão do meio em que ele está vivendo. Aqui, bom, pelo que eu entendo da questão, é a questão moral e intelectual do espírito. Então, ele não vai voltar à sua infância espiritual. Porque é muita... Eu faço, às vezes, essa pegadinha nas aulas, em algumas aulas da escola, quando eu pergunto, porque sempre tem esse lema, o espírito nunca retrograda. Ele pode estacionar, avançar, mas nunca retrograda. Aí eu coloco essa pegadinha, falo assim, ó, e os espíritos que vieram de Capela, que era um planeta muito mais avançado, muito mais tecnologicamente adiantado, e eles vieram aqui para um estado primitivo, eles não retrogradaram? Normalmente, assim, alguns falam que sim, outros falam que não. Eu não ia cair nessa pegadinha, não. Você... É claro, né, para mandar carona. Você tá essa pegadinha. Porque eu costumo dizer assim, não vamos confundir a condição... É, mas é moral, bom dar esse exemplo. A condição moral do espírito, as aquisições morais do espírito, com a condição material em que ele vive. Então, quando eles vieram de Capela para cá, eles não retrogradaram, eles continuaram o mesmo, moralmente, intelectualmente, o mesmo. Que é isso que é a questão que está falando. Agora, o meio onde ele vive, se é um tecnologicamente melhor ou pior, isso não tem nada a ver com retrogradar ou avançar. A conquistas espirituais, né, intelectual, moral, não se perde. É isso que... Seria a mesma coisa, o Cláudio, que você colocou, que essa pergunta é exatamente essa. Seria a mesma coisa que a gente sofresse um naufrágio e fosse se salvar numa ilha deserta, entendeu? Quer dizer, nós teríamos que viver de uma maneira mais... É, buscar um equilíbrio diferente numa ilha deserta, mas nós seríamos os mesmos espíritos com a mesma questão. Ou seja, você naufragou, se salvou, ficou um tempo preso numa ilha deserta, você vai comer coco, vai fazer cabana e tal, mas a sua condição moral e intelectual é compatível com o que você já estava no navio. Isso aí. Vamos para 779, a marcha do progresso. Marcha do progresso. O homem traz em si o impulso de progredir ou é o progresso? Ou o progresso é apenas o fruto de um ensinamento? O homem se desenvolve naturalmente, mas nem todos progridem ao mesmo tempo e do mesmo modo. É assim que os mais avançados ajudam pelo contato social o progresso dos outros. Ou seja, isso de se desenvolver é algo natural, porque ele faz a pergunta, é um impulso de progredir ou o progresso que faz o homem para frente? Ele fala assim, o homem naturalmente procura isso, se desenvolver, se progredir. É, porque essa pulsão do caminho evolutivo já é um atributo do próprio princípio inteligente, né? Quando ele é criado, ele já vem com essa... Mesmo que ele não saiba, ele está avançando, ele está buscando crescer, né? Por isso que eu achei muito bacana isso aqui, ó. O homem se desenvolve por si mesmo, naturalmente. Quer dizer, ele mesmo busca, né? É que esse impulso pode dar ó, no começo é impulsionado. Não, ele fala que ele procura naturalmente. Isso é uma característica em qualquer etapa do ser hominal, desde lá do começo, quando a gente ainda gatinha, né? Como é. em outros momentos. Quando a gente chegar no mundo de regeneração, quando a gente atingir um estado de espírito de segunda ordem, a gente é natural esse buscar esse progresso moral, intelectual. Tanto é que o Claudinho, quando nós saímos do planeta primitivo e viemos reencarnar aqui num planeta de prova e expiação, mesmo no começo dele, já é um avanço. Quer dizer, você quer ou não, você vai buscando coisas melhores, né? E isso que é interessante, você pensa bem, para o primitivo, estar num planeta igual nós estamos aqui já é um avanço. Você pensa bem, nós achamos que aqui é ruim, mas para quem acabou de chegar aqui, está falando, puta, deu um salto quântico.
É ruim nossa etapa. Negócio de, ruim para o pessoal primitivo, mas era de acordo com eles, que eles moravam em caverna. O que é ruim para nós hoje em dia é a parte moral. E hoje essa parte moral a gente vê que é muito abaixo. E o que torna isso tudo ruim, que pesa na nossa, se for falar aqui, Brasil, que negócio, é a parte moral, não é a parte, vamos falar assim, material propriamente. Né? Porque a gente tem muito negócio de diferenças de sociais. Desigualdade. Tá. Isso, mas o que pega muito para nós hoje é essa moral nossa, que é muito baixa. É, se bem que tem muita gente aqui que parece que veio realmente direto da era das cavernas. Sim. Não é? E tem bastante, né? Não é pouco, não. Tem bastante. Mas tem uma outra, como diz o Jorginho, uma outra tradução aqui. A questão fala assim: o homem traz em si mesmo a força para progredir, ou o progresso é apenas resultado de um ensinamento? A questão. Essa é a mais correta. Qual é essa tradução aí, Claudinho? Essa aqui é da Luz Espírita. Nossa, nem sabia que tinha esse livro da Luz Espírita. E quem é essa autora? Ah, depois eu vejo aqui, tá? Nossa, mas... Caramba, quanto tradutor tem? Eu nem sabia. Pra mim já era um monte, né? E como que você está no original francês? Rapaz! E como que você está no original francês? Deixa eu ver como é que está no original em francês. E depois é o senhor já na pergunta, por favor. Então, seja eficiente. É, lá fala força também. Força para progredir. Então, mas a questão, a resposta aqui que ele dá uma resposta assim, meio a meio. Né? Ele coloca que o homem se desenvolve por si mesmo naturalmente, mas como nem todos progridem da mesma forma, na mesma constância, na mesma velocidade, ao mesmo tempo, aqueles que chegaram um pouco mais à frente, vamos dizer assim, ajuda aqueles que estão mais atrasados. Então, esses que estão mais atrasados, eles têm uma certa força para progredir, mas, como ele coloca aqui, pelo contato social, né, eles recebem, vamos dizer assim, um tipo de ensinamento. Quer dizer, eles têm o impulso natural do desenvolvimento, mas alguém ali mais adiantado vem e dá um, como disse a Amanda, dá um empurrãozinho. É que nem os espíritos superiores que nós, conosco, né? Sim. Pra trazer a codificação e tudo mais. Falei assim, vamos lá ensinar esse bando de bárbaros, lá. É isso aí. Vá, senador. É o senhor agora, senador. Como o senhor mesmo diz, Jorge, dá um ponto positivo pro Babu aí. É, vou dar um crédito para ele. 780. O progresso moral segue sempre o progresso intelectual? É a sua consequência, mas não o segue sempre imediatamente. Ou seja, precisa do intelectual para puxar o moral, mas só que quando a gente fica negando, deixando de lado o moral, e só vai na parte intelectual, aí a gente começa a enfiar os pés pelas mãos. Mas eu não tenho juntos, né? Como é que é, Amandinha? Desculpa. Não, mas eles andam meio juntos, né? Nem sempre, nem falou assim, ó. Nem sempre, segue imediatamente. Nem sempre o moral segue imediatamente o intelectual. É, porque a ciência tem que andar juntamente com a moral, né? É como diz o Einstein, né? A religião sem a ciência é fanatismo, e a ciência sem a religião ou sem a moral, ela é capenga, ela não tem ética, né? Então, é essa questão que eu acho interessante. Mas o complicado realmente é esse. O atrativo do intelecto, do progresso material,
ele realmente é importante porque ele mexe no nosso egoísmo e na nossa ambição, né? E é isso que nos puxa para frente. Quer dizer, na nossa época de bárbaro, de infantil, nós precisávamos do egoísmo para poder estar vivo e continuar adiante. Hoje, já nessa condição do século XXI, o egoísmo já é um entrave em relação ao nosso crescimento. E ele faz referência a duas questões para trás aqui, que uma fala se a gente pode conseguir o progresso máximo, né, numa encarnação só. Então, ele coloca que não, é impossível. O outro é pessoas extremamente inteligentes, mas muito viciosas. É justamente por isso, que inteligência e moral são duas coisas distintas. Nem sempre as duas estão juntas. Nem sempre uma está puxando a outra. Você pode crescer muito intelectualmente, só que a moral... Está lá embaixo. Vá, Jorginho! 780. Como o progresso intelectual pode levar ao progresso moral, fazendo que se compreenda o bem e o mal? O homem, então, pode escolher. O desenvolvimento do livre-arbítrio acompanha o da inteligência e aumenta a da responsabilidade dos atos. Ou seja, essa parte intelectual, querendo ou não, chegando a certa hora, ela vai começar a reclamar essa parte moral que não está tão desenvolvida. Ele vai começar a fazer perguntas filosóficas mais pesadas, assim, vamos dizer. Porque quando ele, digamos assim, já consegue pensar, digamos, de maneira mais racional, ele começa a reagir àquilo que ele é, que nos impacta, né? Por exemplo, assim, quando ele acha que o cara avançou no seu terreno, ele já fica com raiva. Isso vai obrigar a pensar também quando ele avançar no terreno de alguém, né? Ou seja, quando você é egoísta, você só avança. Mas você não tem uma condição de se permutar consigo mesmo se você também está correto, né? Então, a inteligência, ela é importante porque ela trabalha com o livre-arbítrio. Eu acho interessante essa questão aqui, porque muitas vezes a gente pode perguntar, mas por que então, por que que é a inteligência na frente e a moral depois? Por que que não é o contrário? Porque necessariamente precisamos da inteligência para justamente saber o que ele coloca aqui. Distinguir o bem do mal. A verdade. Sem o intelecto, a gente não vai distinguir o que é bem e o que é mal. E aí a decorrência é justamente o ganho moral. Então não tem como a moral estar na frente da inteligência. Ou as duas estão iguais, ou a moral está seguindo a reboque da inteligência. E eu só faço um spoiler para vocês. O nosso próximo estudo vai tratar disso aí também. Vocês, né? Rapaz! Esse menino, você vê aí? Já vou adiantando que o próximo encontro também vai cair num feriado, viu? Então, eu tô só avisando uma certa pessoa pra não querer ir na praia. Viajar. Fando Manacaru, você. Eu senti falta de você. A maestria de leitora, você ia ser iniciada, pô. Perdeu a iniciação. Você voltou à faixa branca agora. Deu uma decaída, né? Não, está de novo. Acabou de ler um pedido não retornar. Estacionei. Bom dia, Mandinha. Mandinha, vamos tu. Vamos lá. 780B. Como se explica, então, que os povos mais esclarecidos sejam frequentemente os mais pervertidos? O progresso completo é o alvo a atingir, mas os povos, como os indivíduos, não chegam a ele senão passo a passo. Até que tenham desenvolvido o senso moral, eles podem servir-se da inteligência para fazer o mal. A moral e a inteligência são duas forças que não se equilibram, senão com o tempo. Isso. Perfeito.
Você, alguém quer falar? Fala, fala dessa resposta. Eu? Ué, tem que... o tempo ali, as escolhas, as consequências, o livre-arbítrio, né? O conhecimento do que é certo e que é errado, para a gente desenvolver a moral. Eu estava pensando assim, quando a gente falou de inteligência, realmente, às vezes a gente vê uns assaltos assim, igual assalto a banco, né? Que eles estudam tudo que vai fazer, umas coisas bem assim difíceis. E a gente associa que realmente não anda tão junto, né? São pessoas inteligentes, mas usam para o mal, né? Usam a inteligência para o mal. É, vai dando a esses espíritos condições de reencarnar na Terra, vamos dizer assim, aí. Mas vai chegar a certas horas que eles não querem desenvolver a moral e eles vão para outro orbe, com certeza. Vão ser excluídos por hora até que faça fazer essa moral avançar também. Porque o que retarda a gente é essa moral mal desenvolvida. A inteligência vai. Só que a nossa moral fica para trás. A gente dá aquela negligenciada. Aí também fica... duas perguntas aqui, né? 365, 75. Aí o Claudinho vê ali pra gente. Ah, 365 é o que eu já tinha citado aqui, que é que ele tava falando aqui da... É, e a 71 é como se explica a hipótese de avançada a ponto de ter vício intelectual, matem criança, é aquele negócio de fazer sacrifícios, ele fala assim, nem... O povo pode ser muito inteligente, só que a moral é muito baixa ainda. É, a 365, ele fala por que pessoas muito inteligentes são profundamente viciosas. Então, é isso. É. Não necessariamente muito inteligente significa uma pessoa de moral ilibada. Normalmente é quem pergunta, sou eu, né? Sou de 781. O homem pode deter a marcha do progresso? Não, mas pode impedi-los algumas vezes. Ou seja, dá uma retardada. Faz um... Dá um retardamento aqui, né? É, dá uma... digamos assim, morre o motor, né? Você engasga o motor, puf, o carro morre. Aí você tem que... Na marcha lá. Mas exatamente isso que está acontecendo, se nós entendermos bem, nesse instante do planeta. Ou seja, essa ação da Rússia em relação à Ucrânia, que está chamando muito mais atenção, até nós conversamos isso, né? O Claudinho, ele colocou bem em relação ao nosso preconceito sócio-racial mundial, mas você pensa bem. Esse momento desse combate, o Putin, né, a Rússia, ela está dando uma entravada no nosso progresso, que é coletivo, porque tudo está parando, cara. Você pensa bem, do modo como está indo, para a gente voltar à normalidade, daí pegar um impulso de subida, vai levar uns 2-3 anos. Se ela parar agora, depois de um mês de combate, né? Não, aí você está falando de economia, Jorge. O seu progresso. Não, de tá... tudo. Mas, não, não. O progresso está aí. É de tudo, cara. Não. Você pensa bem, ó. Milhões de pessoas que estão desalojadas indo para outros lugares. Vai ter uma reformulação econômica. A questão moral também. Se não piorar a situação, a gente, para poder voltar a encaixar como é que a gente estava, vai levar uns 2 anos. Não só economicamente. Não, aí você tá pegando, porque o progresso está sendo realizado. O que a gente está vendo ali são dois países em conflito, mas o restante do mundo, as coisas estão rodando normalmente. Por isso que eu falei, o que está pegando é a parte econômica. A gente não importa mais para o fulano, tal, tal. Mas o progresso nosso está indo, e está até, em certo ponto, ajudando, porque... outros países, que nem a pandemia, a gente descobriu que tinha só um lugar que fazia o componente com álcool em gel. Hoje você já tem um pouco mais de uma opção. Então a pandemia mostrou que tinha muito monopólio na mão de uma pessoa só.
E é o que a gente vê hoje, pessoal. Então, isso é uma parte econômica, mas a parte de desenvolvimento intelectual e moral, isso aí está continuando. Até a guerra pode trazer um avanço mais nessa parte moral nossa, que é muito decaída. Mas a gente está estacionado de evoluir e só vai voltar a evoluir daqui a 2 anos. Não tem isso. Você tá, aí você, por isso que eu falo, aí você fala economicamente, se o mundo recuperar dessa guerra, dois, 3 anos para se recuperar, mas a evolução intelectual e moral nossa tá seguindo o curso. Ah, eu vejo assim que voltando à questão aqui, falando sobre a marcha do progresso, é só ver o período que nós chamamos Idade Média, né? Aqui já travou. Quanto a religião não travou, principalmente o progresso científico. Então ele travou, mas não conseguiu impedir o progresso científico. Então ele coloca aqui, ele pode entravar algumas vezes, né? Mas não vai conseguir impedir o progresso, porque isso faz parte é uma das leis naturais, a lei do progresso, né? Não é um punhadinho de seres humanos aqui num planetinha furreca que nem o nosso que vai conseguir impedir uma lei universal de seguir o seu curso, né? Então, a gente vê que, às vezes, a humanidade faz esse tipo de entendimento errado e acaba atrapalhando o progresso, mas uma hora a coisa vai, né? Agora, a questão que está falando aí é. Talvez seja até bom isso tudo que está acontecendo, porque a gente viu uma união do mundo nunca jamais vista nas últimas décadas, né? Não foi a mesma coisa que aconteceu na guerra da Síria, não é a mesma coisa que está acontecendo na guerra no Iêmen, né? Nas guerras na África. Quer dizer, o mundo inteiro se uniu em prol de impedir uma agressão, entre várias justificativas que eu já li e tudo mais. Mas nada justifica um país invadir o outro, né? Isso pode ser bom por quê? Porque é o que se coloca. Muitas vezes é preciso o excesso do mal para as pessoas perceberem que isso tem que acabar, né? Então, se existe até leis nas guerras, né, que proíbe bombardear hospitais, proíbe bombardear áreas civis, né? Isso é uma conquista do passado, que a gente não está vendo agora nesta guerra. Então, o excesso do mal é para mostrar para a gente como isso tem que acabar no mundo, né? Guerra é o extremo da estupidez humana. Então, isso talvez seja bom para refrescar a memória dessa geração que está vivendo hoje, para perceber que guerra é algo que tem que acabar, né? Ô, bonito. Me emocionei. Tô vendo até lá. Claudinho, ó, aproveita que ela não elogia muito, hein? Aproveita aí, porque isso foi realmente. Vamos lá, 781 lá. Que pensar dos homens que tentam deter a marcha do progresso e fazem retrogradar a humanidade? Pobres seres que Deus castigará, serão arrastados pela torrente que pretende deter. O senador, o meu está um pouquinho diferente aqui, que eu gosto mais. Não tá, Deus castigará, né? É, o meu está pobres seres que serão punidos por suas próprias ações. Mas é melhor assim. Não, a sua está realmente mais correta aí. É que o Eu dele acho que essa. é o dele O é nosso é mais jesuíta bruto. ainda, né? É o lado jesuíta dele. O nosso é uma resposta mais bruta. Eu sabia que o senhor. Não, mas a do Salvador Gentili e a do Noleto está a mesma coisa. Para o conhecimento de vocês no original em francês, está castigará, tá? Essas É, cara, adulterações aí dessa versão do Babu são a versão adulterada. uma versão não aí. é. Não,
É aquela do contexto, entendeu? Não é que Deus vai adorado, entendeu? É que você faz um contexto. Eu acho que a tradutora desse livro do Babu deve ter conhecido o Jorge. Ai, meu Deus. Comentário de Kardec. Ô, Claudinho, não tem um adeno aí do Herculano? Não, tem comentário do Kardec. Nossa, no meu não tem. Na 781A não tem, não. Não tem do Kardec? Só na 783 que tem no meu. Oh, o meu tem, cara. Não, então lê pra nós. Dele, gente, então aí, deixa eu ver se é do Kardec. Na 781 tem um adendo do Kardec aí. É. Tem que ler. O 781A tem a adendo do Kardec. Então aí. No meu não tem. A 781A? Você não tem? Não tem. Como assim, pessoal? E a do Claudinho também não, pelo visto. Como assim? Não tem. E a do Claudinho é do seu avô, Babu. Nas versões que eu tô vendo aqui, realmente tem comentário aqui. Não tem, na minha edição. Lê pra nós, então. Estarei lendo. E olha você. Estarei lendo. Sendo o progresso uma condição da natureza humana, ninguém tem o poder de se opor a ele. É uma força viva que as más leis podem retardar, mas não sufocar. Quando essas leis se tornam incompatíveis com sua marcha, ele as destrói e a todos que tentam mantê-la. Será assim até que o homem coloque suas leis em concordância com a justiça e com o bem de todos, e não leis feitas pelo forte em prejuízo do fraco. Ou seja, é o que o Claudinho de período da Idade Média, que a igreja deu uma travada, só que a lei da evolução acabou destruindo tudo ali, né? Todas as ideias que se tinha de prender ciência, de Deus punitivo, de Deus castigo, foi se libertando, o homem foi se libertando desses entraves. Ó, o senador agora, que cara ele tem. Não, volta a fita aí. Meio tempo atrás estava pesquisando lá. Estava metendo o pau na minha tradução, no meu livro. Olha o livro do senador ali. Já falta pergunta. Não, já tem falta pergunta. Eu já conheci, papô. E a tradução dele é do livro. É completa. Mas o que eu já falei para vocês há muito tempo atrás? Quando o Herculano fez isso lá na década de 70, eu acho que 60, o que esse pessoal novo fez hoje? Só deu Ctrl-C e Ctrl-V? Eu acho que... E pularam coisas. Por isso que eu falei assim, eu achei muita edição da Araque, infelizmente, um tempo atrás, que tinha tudo erro de português. Tipo, negócio fora de contexto. Os caras, tipo assim... Priorizaram fazer em grande escala o negócio para ficar mais barato, mas, tipo assim, fizeram o cafinho. É, eu acho que na edição eles omitiram o comentário, que ficou se faltando o comentário. Porque tem até no teu livro aí aqui que tá faltando pergunta, né? Eu tava zoando pra gente pegar umas aulas. Tava acho que faltando a não sei o que, a. É uma... Isso. Era então, pergunta, você tem muitos problemas de obras lançadas aí, que nem eu peguei, foi o. O Céu e o Inferno, da Araque também, eu joguei fora, porque tinha erro de português grotesco, tinha coisa ali muito grotesca, comprei outro, comprei da Boa Nova, que... É o da Ide também, o da Ide tinha bastante erro de português, viu? Tinha uns erros grotescos, velho. O senhor quer fazer comentário? Senador? E a minha é da Ide. minha é da Ide aqui. O que eu queria só colocar aqui... É que assim, quando a gente fala Idade Média foi ali localizada na Europa Ocidental, né? Porque quando os árabes entraram em contato com os europeus ficaram abismados, porque os árabes tinham conhecimento científico, ó, muito superior. E esse conhecimento científico, né, não foram os árabes que criaram. É porque eles absorveram toda a cultura grega, principalmente cultura grega, filosofia grega, que no Ocidente havia sido perdido.
com as invasões bárbaras e tudo mais, destruição, arrasamento de tudo, foi tudo perdido. No Oriente permaneceu todo esse conhecimento, ali, principalmente no Império Bizantino. Só que aí teve o caminho inverso também, né? Quando os religiosos tomaram conta do Oriente... Aí todo esse conhecimento científico foi absorvido pelos árabes. Os europeus, eles só conseguiram retomar esse conhecimento graças às traduções do árabe da filosofia, dos livros filosóficos, dos autores, dos filósofos gregos, entre outras coisas, né? Então, te vê que, às vezes, Aí você vê um plano divino mesmo. Enquanto a Europa, que era um berço de alguma coisa, foi tomada por esse fanatismo, outra região ali próxima se pegou o que eles já tinham feito e se desenvolveu mais. Só que aí depois teve o caminho inverso, né? Eu falei, fanáticos religiosos tomaram o poder ali e foi se perdido. Mesma coisa que aconteceu com a Europa, aconteceu com eles lá. Teve as diásporas deles depois também de obras, tudo mais. Se a gente for ver o que acontece hoje entre a Europa Ocidental e o mundo árabe, é o inverso do que era na Idade Média. Enquanto o europeu ocidental era atrasado e extremamente religioso, né, vamos dizer assim, um fanatismo cego, lá no mundo árabe já era uma coisa mais esclarecida. Só que aí os árabes ficaram parados no tempo. E, pelo menos, a Europa Ocidental, ela... Hoje, tanto você vê que a Europa Ocidental tem pavor desse negócio de fanatismo religioso. Né? Vamos dizer assim, que o mundo árabe, o que está faltando no mundo árabe é um movimento iluminista para, vamos dizer assim, separar a igreja do Estado, separar a religião da vida civil e aí realmente promover a liberdade, liberdade religiosa, liberdade de costumes e tudo mais. Infelizmente, eles ficaram parados aí no tempo. Brasil, está namorando com essas ideias religiosas. A gente pode ver isso. Nós podemos ver bem isso na própria Espanha mesmo, né? Na Espanha, quando os mouros tomavam Granada, Andaluzia, aquela região da metade da Espanha, aquilo era moura, era muito mais bonito que... Que é a Espanha de Castela, né? Que seria Madrid. Quando os caras tomaram, e infelizmente, eles até deixaram o que tinha, tanto é que hoje essas províncias espanholas, né? Da Andaluzia e tal, eles querem até uma certa independência, porque até a forma de falar é diferente, a cidade é mais bonita, muito mais bem elaborada que, digamos, Madrid da época dos reis ali. Eu nunca ouvi falar em separatismo no sul da Espanha, que eu saiba lá, é no País Basco e na Catalunha, que é a região norte. Tem o País Basco, tem a Catalunha, tem o pessoal da Andaluzia, que tem inclusive não é dialeto, eles chamam de idioma realmente, porque o idioma veio de Castela, mas eles lutam realmente ali várias províncias, né? É quase um país diferente, mas são espanhóis. Por exemplo, a Galícia, ela não fala nem o espanhol e nem o português, ela fala não é um portunhol, mas a pessoa que vai na Galícia e não fala o castelhano pode falar em português que eles entendem. Quer dizer, praticamente a Espanha é formada por formações de idiosincrasia, é isso mesmo? É bem diferente. Mas isso que o Claudinho colocou é verdade. Os árabes, eles realmente eles tinham uma outra questão de interesse de estudo, né? Porque tanto é que o árabe, diferentemente do nosso povo ocidental, eles têm que ensinar a ler desde pequeno, porque o jovem, digamos assim, árabe, ele tem que ler o Alcorão, né? Então, ele já sabe ler, ele já é educado. Então, vamos lá, vamos em frente. Opa, então, ó, 782.
Não há homens que entravavam o progresso de boa fé, crendo favorecê-lo, porque o vem sob seu ponto de vista e frequentemente onde ele não está? Pequena pedra colocada sob a roda de uma grande viatura e que não a impede de avançar. Eu nunca entendi isso, que alguém que não que quer impor o seu ponto de vista, entravar, porque ele não sabe se vai entravar, ele acha que está errado e faz. Não faz isso de boa fé. Ele acredita no ponto de vista dele e ele quer impor isso. Isso não é boa fé. A boa fé é, digamos assim, você não entende, não sabe, e você defende que aquilo é errado. Ah, digamos assim, ó, por exemplo, a religião. Digamos assim, quando a religião colocava antigamente que a homossexualidade era uma doença, a pessoa de boa fé ia acreditar. Mas quem falava isso acreditava realmente que era uma doença. Não, aqui que ele fala assim, eu posso defender um ponto de vista de boa fé achando que eu estou certo, mas eu estou errado. E isso, tipo assim, não vai se prevalecer, né? Tipo assim, vai ser que nem falou, uma pedrinha que vão passar por cima e nem vão discutir. É que nem, tipo, é que a minoria, que é porque a gente persegue essas minorias faz tempo, né? Tipo, de homossexuais, de travesti e tudo mais. E tem pessoas que acham que são errado ainda. Ou alguns de boa fé que são enganados por pessoas com má índole, que quer tirar proveito de alguma coisa. Sim. E você tem os dois casos, mas vai ser natural, isso aí vai passar por cima, tanto que o que era nos anos 90, porque está hoje, já houve um grande avanço, precisa avançar mais ainda, mas está indo. É, só ver a medicina, né? A medicina está... Estou lendo lá aquele livro do Mesmer, e aí ele explica toda essa evolução da medicina. Até o século, praticamente início do século XX, ainda existia muita prática médica do tempo de Galeno, que é do segundo século da era cristã. Né? Então, as pessoas praticavam essa medicina achando que era o certo. Né? Na verdade, mais levava à morte as pessoas do que isso salvava. Mas achavam que isso era o certo, né? A questão foi que, assim, durante séculos, proibiu-se a dissecação de cadáveres, primeiro entre os romanos, depois pela religião cristã, porque achavam que isso era violar o corpo do defunto. E, na verdade, serviria para pesquisas médicas. Então, a medicina ficou estagnada durante séculos. Mas as pessoas achavam, de boa fé, que estava fazendo certo. Até que o tempo mostrou que não é bem assim. Leiam a cidade antiga que vocês vão entender por que, além do negócio religioso, aí, por que o pessoal pensava que estava profanando alguma coisa. Vai, Amandinha. É a Amandinha? Eu? Não, acho que é o Jorginho. É. Jorginho acabou de ver essa coisa. Amandinha deu mais um golinho ali e se perdeu na aula. Então, vamos lá. Amandinha, você achou... 783. 783. O aperfeiçoamento da humanidade segue sempre uma marcha progressiva e lenta ao progresso regular e lento que resulta da força das coisas. Mas, quando um povo não avança bastante rápido, Deus lhe provoca, de tempos em tempos, um abalo físico ou moral que o transforma. Ah, isso é! Não tem lá dentro? Tem, posso ler? Tem, agora tá, tem. Tendo o progresso uma condição da natureza humana, ninguém tem o poder de se opor a ele. É uma força viva que as más leis podem retardar, mas não asfixiar. Quando essas leis se tornam de modo incompatíveis com o progresso, ele as derruba, com todos os que as querem manter, e assim
será até que o homem harmonize as suas leis com a justiça divina, que deseja o bem para todos, e não as leis feitas para o forte em prejuízo do fraco. Não, mas isso aí é o outro adendo, mano. Isso aí é o adendo do 781A. É 783. É, você tem que ir o adendo do 783. Você está lendo o adendo do 783. Ah, entendi. Puxar o 781A para o 783, ó. É, porque o meu é do 783, esse adendo, né? Esse adendo é do 781, que eu li. É, ah, tá. Tá desse jeito. É que tá lá embaixo. Tá lá embaixo. Jogado para baixo, ó. Eu falei, nossa, é que eu tô tão... Eu tô lendo uma coisa aqui, eu tô lendo outra. Eu também, isso aí que ela tá lendo, eu já li. Mas tem continuação, posso continuar aqui? Não, mas calma aí, é que tá tudo errado o seu, calma aí, para aí. Porque eu começo... O seu tá falando assim, Amandinha, olha, o homem não pode manter-se, é isso? Isso, é. O homem não pode permanecer... Isso, aí, esse é a parte do 783. Tá. É, eles jogaram para depois da pergunta 781A. Eles jogaram na 783. Isso, o homem. Tá vendo que tem no nosso também? Tem no nosso também. Só que um pouco mais embaixo. Tá vendo? Ó, no nosso ficou até melhor do que do de vocês. Com, casou bem com a pergunta, né, Claudinho? Exatamente. Mandinha, gostei de você agora. Essa menina, vamos dar orgulho. Tem futuro, já pode tem se candidatar a algum cargo político, porque já sabe, já tem jogo de cintura para sair das ciladas. Não é? Então, vai no começo certo. Então, vamos lá. O homem não pode permanecer perpetuamente na ignorância, porque deve chegar ao fim determinado pela providência. Ele se esclarece pela própria força das circunstâncias. As revoluções morais, como as revoluções sociais, se infiltram pouco a pouco nas ideias. Germinam ao longo dos séculos e depois explodem subitamente, fazendo ruir o edifício carcomido do passado, que não se encontra mais de acordo com as necessidades novas e as novas aspirações. O homem geralmente não percebe nessas comoções mais do que a desordem e a confusão momentâneas que o atingem nos seus interesses materiais. Mas aquele que eleva o seu pensamento acima dos interesses pessoais admira os desígnios da providência, que do mal fazem surgir o bem. São a tempestade e o furacão que saneiam a atmosfera, depois de a haverem resolvido. Resolvido. Aqui fala o seguinte, ó. Depois de a ter avisado com violência. É. O meu tá aí, a tempestade e a agitação que purificaram a atmosfera após a perturbação. O nosso tem umas palavras mais difíceis. Assim. Joga fora essas traduções de vocês erradas. Agora, o duro aqui, gente, é que me fez aceitar... Olha que complicado, né? Isso que o Claudinho acabou de falar. Kardec concordou com o Cláudio agora aqui. Na verdade, foi Kardec que veio de lá e elucidou o primeiro do Claudinho, na verdade, né? Porque Kardec está um pouco mais acima que nós aqui. Ou seja, infelizmente, as adversidades têm que vir para a gente dar um salto de evolução, cara. Então, a gente estaciona. É. Nós somos tão espírito, tão travado que se fica tudo bem, separa. Não, é que vem... não é só... A gente se acomoda, na verdade. É que a gente precisa ser provocado ainda. Esse que é o grande mal. Quando a gente tiver uma idade mais madura de espírito, a gente vai fazer as coisas acontecer por naturalmente. É que nem o pessoal briga, capitalismo não funciona, como Kardec coloca assim, ó, educa moralmente o homem que todas as revoluções sociais irão ocorrer naturalmente. O que que a gente vê hoje ainda? Que nem, não que Deus tenha mandado a pandemia para nós, tá? Isso aí pode ter sido coisa nossa mesmo, ou pode ser alguma coisa divina, a gente não tem como falar, ó, foi Deus que mandou, ou foi coisa nossa mesmo. Mas o que traz essa pandemia novamente para a gente? Esse descaso que a gente tem com os países africanos.
E a gente não manda vacina para lá, o pessoal, e depois a gente quer se resolver. Pô, mas está chegando uma variante nova que veio da África para nós. E a gente sempre faz isso, a gente fica ignorando alguns tipos de prova, o mundo inteiro. Então, aí que a gente está perdendo de novo a oportunidade, como espíritos encarnados aqui na Terra, principalmente quem está no poder, de equalizar essa equação, né? Então, vão ser retirados esses espíritos para que possam ver o próximo ali, de uma próxima pandemia, que com certeza a gente vai enfrentar, não sei quando, mas vai ter de novo, isso aí, de horas em horas, vem para a gente poder ver se, ó, vamos atuar em todos os lugares ao mesmo tempo, e não só nos países mais ricos, favorecidos. Isso é um atraso moral nosso, que de tempo em tempo é jogado na nossa cara. É, aqui... Aqui, eu... Quando ele fala aqui, progresso regular lento, povo não avança bastante rápido, Deus provoca um abalo físico, moral. Vamos, por exemplo, lembrar a época do Império Romano. O Império Romano estagnou naquele conceito de trabalho escravo, não saía daquilo. Para ter uma ideia, para vocês terem uma ideia, por que o Império Romano caiu? Basicamente porque faliu. Não tinha dinheiro para pagar os exércitos. Por que não tinha dinheiro? Porque 80% da arrecadação tributária do Império era em cima da agricultura. E como não tinha mais escravo para cultivar os campos, não tinha colheita. Não tinha colheita, não tinha dinheiro para os cofres públicos. Não tinha dinheiro para pagar o soldado. Então, é isso que o Império Romano caiu, porque faliu. Porque eles, já lá no quarto, quinto século da Era Cristã, eles ainda tinham o mesmo modelo escravista de séculos para trás. Então, o que precisava mudar? Precisava mudar toda aquela sociedade, não tinha mais condições. E aí que veio a questão das invasões bárbaras. Porque só uma força, só um cataclismo ali, para poder fazer aquele povo andar para frente, porque eles estavam parados o tempo. É, juntando a isso que o Claudinho falou... Você mesmo disse agora em relação à guerra da... essa agressão da Rússia com a Ucrânia. Você acabou de falar sobre isso. Criou um outro sistema, as pessoas tiveram que acordar para um novo modelo. Ó, tá vendo? O que se falava, por exemplo, que os europeus estavam ficando meio que desunidos. Isso aí foi um fato que acabou unindo os próprios europeus em torno de uma causa, vamos dizer assim. Né? Agora, tem um comentário do Herculano que o de vocês não tem. O nosso não é do Herculano, né? É simples assim. Notinha do rodapé do Herculano. Como se vê, por este comentário de Kardec e pelas explicações dos espíritos a que ele se refere, o espiritismo reconhece a necessidade desses motivos periódicos de agitação natural, quer dos elementos, quer dos povos, para a realização do progresso. Mas os admite como fatos naturais e não como criações artificiais a que os homens devam dedicar-se, em obediência a doutrinas revolucionárias. O que ele ensina é que o homem deve colocar-se nesses momentos acima de seus mesquinhos interesses pessoais para ver em sua amplitude a marcha irresistível do progresso, auxiliando-a na medida do possível. Por que será que o meu não tem esse finalzinho, auxiliando na medida do possível? Não tem o seu aí nesse finalzinho? Não, para aí, só do progresso. É estranho, né? Dá uma olhada se não está numa resposta para baixo aí, depois dessa. É, não está. Claudinho, não é para dizer nada, não, mas eu não sei se hoje você vai fazer o corpo, são 8h21. Você que diz aí o teu horário, meu irmão. No meu é 8h15, o de vocês está meio adiantado, hein? O meu é 8h19. Eu tô com a Mandinho, 8h19. Mas só um adendo aí, quando o senador falou que o Império Romano caiu, principalmente por
por falta de pagamento do exército, e também por causa daquela depravação de tudo ali, de todos os poderes, dos habitantes ali, que só queriam orgia e festa só. Parece o Brasilzão aí do nosso tempo aí. Mas aí que tá, quando o povo fica muito rico, tem esse problema. É, quando começa a ganhar muita grana, o pessoal entra no negócio. Não, você pensa bem, ó, os oligarcas russos, cara, eu nunca tinha visto um iate que custasse quase 900 milhões de dólares, pô. Um dos iates desses oligarcas custa isso, tá lá preso na Itália agora. Mas você pensa bem, para quem que eu vou querer um iate que tem 5 andares, cara? Pelo menos as pesquisas históricas não são muito conclusivas sobre essa questão aí que o Babu falou. É, na verdade, assim, o que aponta muito é a corrupção, né? Corrupção nas coisas públicas, né? É a acomodação, né? É o grande orgulho, o egoísmo, sendo sempre superior aos demais. Então, tudo isso fez o império ir sendo, vamos dizer assim, apodrecendo aos poucos. Vamos deixar para semana que vem? Então, é isso aí. Paramos na 784. 784.